Olá, eu sou a professora Louise e agora a gente vai ter mais uma atividade de matemática, tá bom? Nessa aqui a gente vai dificultar um pouquinho, combinado? A gente vai falar sobre os problemas. Então eu quero que vocês abram a apostila, o livro, o material didático de vocês na página 108, tá bom? Depois que vocês abrirem, vocês vão encontrar trocando sem problemas. Observe a situação problema que a Ana precisa resolver. Essa situação problema pode dar um pouquinho mais de trabalho. Então, olha lá. Em um mês, o Carlos ganhou R$ 57 da sua mãe. Em um mês, Carlos ganhou do seu pai R$ 57 e da sua mãe R$ 35. Quantos reais ele ganhou ao todo? Então, primeira coisa que a gente vai fazer para resolver um problema é extrair as informações do problema. Então vamos pensar, olha lá, qual é a pergunta do problema? Essa aqui, ó, quantos reais ele ganhou ao todo? Então eu quero saber quantos reais ele ganhou. Então agora vamos tirar as outras informações. Em um mês, Carlos ganhou de seu pai 57. Então olha lá, 57 é uma informação. Deixa eu anotar ela aqui do ladinho. 57, ele ganhou de quem? Do pai. E da sua mãe? 35. R$ 35 ele ganhou da mãe. Então vou anotar aqui. 35 da mãe. Agora vamos pensar, o que que eu preciso fazer nesse problema? O que que eu preciso fazer com esses números para eu descobrir quantos reais ele tem ao todo? Se ele ganhou 57 da mãe e ganhou 35 do pai, que conta eu preciso fazer para descobrir quanto ele tem ao todo? Quem falou uma conta demais, acertou. É exatamente isso que ele precisa, fazer uma continha demais. Então aqui a gente vai montar a conta. Lembram do quadro valor-lugar? A prof não vai desenhar o quadro de valor-lugar, tá bom? Porque a prof já está bem acostumada. Mas se vocês ainda precisam desse recurso, vocês podem usar, tá bom? Então vamos lá. 57. O 7 está na unidade, o 5 está na dezena. 35. O 3 está na dezena, o 5 está na unidade. Para ficar mais fácil, eu vou usar uma caneta de outra cor e vou separar, tá bom? Vou colocar um traço aqui, ó. Aqui é a posição das unidades, aqui é a posição das dezenas. Eu vou fazer uma conta de mais, então eu vou colocar o sinalzinho de mais aqui. Não posso esquecer de colocar o sinal, senão quem olhar não vai saber se eu fiz uma conta de mais, de menos, enfim. Então sempre a gente precisa colocar aqui o indicativo de qual é o tipo de conta que a gente está fazendo. Olha lá, nessa atividade a gente vai ter um novo conteúdo. A gente vai trabalhar com regrupamento. Porque o que acontece? Olha lá, 5 mais 7 é o 7 mais 5. Quanto que é? Vamos guardar o 7 na cabeça? Guardo o 7 na cabeça e coloco o 5 nos dedos. Então vamos lá. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Eu posso colocar o 12 aqui? Não posso. Por quê? Porque aqui é a unidade. Eu só posso ter até o número 9. O 12 passou. Então o que que eu vou fazer? Vou ensinar uma técnica para vocês. Esse aqui é um post-it. Mas vocês podem utilizar papel, enfim. Quanto que deu 5 mais 7? 12. Eu vou anotar o 12 aqui. Olha lá, o número 12. Qual desses dois números está na posição das unidades? O 2. Então agora eu vou cortar. Olha lá. E vou colocar o 2 na unidade. Ai, gente, não tá colando bem. Enfim, mas é o 2 aqui. Vou anotar, tá bom? Mas no caderno de vocês, vocês podem colocar o 2 aqui. E esse 1 que tá na minha mão, ele é a
Algumas pessoas chamam de reserva, ou então fazem o cálculo bem rapidinho. 7 mais 5, 12. 2 vai 1. Esse vai 1 é exatamente isso que a gente fez. É pegar o número e separar. A unidade fica na unidade, a dezena vai lá na dezena. Tá bom? Então, esse é o vai 1. Daí, o que acontece? Aí, a gente continua a conta. Nós temos o número 1 aqui nas dezenas. Então, o que a gente vai fazer? 5, 6, 7, 8, 9. A gente pode calcular de cabeça também, ó. 5 mais 3. 5 mais 3, 8. 8 mais 1, 9. Então, o resultado dessa conta ficou 92. Qual que era a pergunta do problema mesmo? Quantos reais ele ganhou ao todo? Então, a resposta é, ele ganhou 92 reais. A gente, para ficar mais fácil a gente entender muito bem, a gente vai resolver essa atividade utilizando também o material dourado, tá? Então, olha só, a gente vai desenhar as pecinhas. Eu sei que vocês não têm uma caixa como essa, cheia de pecinhas do material dourado em casa. E mesmo se tivessem, como é que a gente ia colar as pecinhas na apostila? Não ia dar, não é? Então, a gente vai desenhar. Olha lá, resolva a situação problema utilizando o material dourado. E no quadro abaixo, registre com desenhos e números o valor que ele ganhou. Então, olha lá, quanto que ele ganhou do pai? 57. Então, aqui a gente vai registrar o 57. Aqui nas barrinhas. Quantas barrinhas de dezena a gente vai desenhar? 5. Então, olha lá. Uma, duas, três, quatro, cinco. Cubinhos, tem quantas unidades? 7. Então, quantos cubinhos eu vou desenhar? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, na atividade de vocês, vocês podem usar régua para desenhar as barrinhas e cubinhos para ficar bem caprichado. Depois que desenhou, pode colorir para ficar bem bonito. Vai fazer a mesma coisa no valor que ela ganhou que ele ganhou da mãe. E depois, no resultado, a gente já fez essa conta junto, já fez com o algoritmo e agora vocês estão representando com o material dourado. Então, aqui, quanto que ele ganhou da mãe mesmo? 35. Então, a gente vai anotar o 35 aqui. Quantas barrinhas de dezena a gente vai desenhar? 3. Quantas cubinhos de unidade a gente vai desenhar? 5. Depois que desenhar os cubinhos, a gente vai fazer a conta. Vocês já sabem que 57 mais 35 dá 92. Então, aqui embaixo, vocês vão desenhar com quanto ele ficou. Vai anotar o número 92, vai desenhar as 9 barrinhas e as 2 unidades. Combinado? Seguindo a atividade da página, a gente tem outros exemplos, olha lá. Dessa vez, com as barrinhas. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. O 50 e 7. Olha lá. O 5 e o 7. 1, 2, 3. Olha lá o 3. 1, 2, 3, 4, 5. Olha lá o 5. Aí, o que a gente fez? A gente vai somar. Vamos começar pelas unidades. Olha lá. 7 mais 5. 1, 2, 3, vai dar 12. Eu posso ficar com 12 cubinhos na unidade? O que eu vou ter que fazer? Vou pegar os meus 10 cubinhos. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou pegar esses 10 cubinhos e vou trocar por uma plaquinha. Então, olha lá, o que aconteceu? Eu risquei os 10 e troquei por uma plaquinha. Então, olha lá na minha atividade. Em vez de eu colocar um aqui, como eu troquei ele por uma barrinha de dezena,
subiu um, que é aquela mesma atividade que a gente fez com o post-it. Então, agora a gente resolve. Normalmente, a conta. 5 mais 7, 12. Vai 1. 5 mais 3, 8. Mais 1, 9. Que dá o 92, que é a atividade que a gente fez agora há pouco. Então, agora a gente vai ver o passo a passo dessa atividade. Olha lá. Primeiro, a gente representou o número 57 e o 35 utilizando as barrinhas e os cubinhos. A gente fez o registro no quadro posicional. Em seguida, a gente juntou os cubinhos, que a soma foi 12. Tivemos que fazer a troca, porque 12 tem uma dezena mais duas unidades. Assim, pegamos os 10 cubinhos e trocamos por uma barra, ou seja, trocamos 10 unidades por uma dezena. No quadro posicional, representamos em vermelho a dezena formada na troca. Depois, juntamos todas as barras e a soma foi 9. No final, obtivemos o resultado 32. Olha lá! Primeiro, a gente juntou todos os cubinhos da unidade. Depois, a gente precisou fazer a troca. Depois que a gente fez a troca, a gente somente somou as trocas feitas. Observe que ao anotar a dezena na ordem das unidades, fica estranho. Por isso que a gente registra somente o número 2, que é a unidade. Então, para a gente não esquecer da dezena, a gente registra o 1, que é dezena, na ordem das dezenas em cima das que estavam anotadas. Estão vendo? Então, olha lá, não dava para eu colocar um aqui, ia ficar estranho. Então, eu preciso anotar ele em algum lugar. Porque se eu não anotasse em lugar nenhum, na hora de somar eu ia esquecer, não é verdade? Então, para eu não esquecer, eu sempre coloco ele aqui em cima. Não precisa ser grandão, pode ser, ó, bem pequenininho. Só mesmo para a gente lembrar de somar essa dezena. Às vezes podem ser duas dezenas, enfim, depende da soma do número. O mesmo raciocínio, ele pode ser feito para os números maiores que 1.000. Observe que sempre que o número em determinada ordem ele é maior que 9, a gente precisa registrar o 1 na ordem superior. E isso é o mesmo que a gente fazer o jogo nunca 10. Toda vez que a gente trocava os 10 cubinhos por uma barrinha. Veja o registro da soma de 6.376 mais 1.542. Olha lá. Cada um na sua ordem, bem bonitinho, bem montadinho. O que que acontece? 6 mais 2, guarda o 6 na cabeça, coloca o 2 no dedo. Olha lá, 6, 7, 8. Anotamos o 8. 7 mais 4, guarda o 7 na cabeça, coloca o 4 no dedo. 7, 8, 9, 10, 11. 11. Eu posso anotar o 11 aqui? O que que eu vou fazer? O 1 na unidade e o 1 pequenininho vai lá em cima para eu não esquecer. Ele vai, nesse caso, a gente vai colocar na centena. Por quê? Porque é a próxima ordem, tá bom? Então, olha lá, foi. O 7 e o 4, eles estão na posição da dezena. Lembra que eu falei para vocês que quando eles estão na posição da dezena, eles não representam só 7, não representam só 4? Nesse caso, o 7 está representando 70 e o 4 está representando o 40. Então, se eu fazer 70 mais 40, a resposta vai dar 110. Por isso que o 1 fica aqui e o outro 1 vai lá, tá bom? Então, olha lá, foi para a centena. Aí, eu vou fazer a conta de novo. Olha lá, 5, guarda o 5 na cabeça, coloca o 3 no dedo. 5, 6, 7, 8. Mais, tem aquele 1zinho lá, então eu coloco 9. O 9, a gente registra tranquilamente, não precisa subir nenhum. 6 mais 1, 7. E a gente terminou a nossa conta, tá bom? Então, sempre a gente vai fazer assim, tá bom? Sempre vai colocar o número nas casas vizinhas, ok? Temos um RA na página 110, que é um pequeno videozinho. A Profilô não vai passar esse vídeo para vocês aqui agora na videoaula, mas eu quero que vocês assistam ele com muita calma e atenção em casa. Lembra como que espelha o RA?
Baixa o aplicativo, abre a câmera no aplicativo, coloca em cima da página que o R abre sozinho. É esse vídeo aqui. Ele fala um pouquinho da adição com reserva, que é isso que a gente acabou de fazer, que é as trocas que a gente faz no material dourado, só que a gente faz mentalmente na hora da conta do algoritmo. Aí aqui, na número 1, está escrito assim, ó. Efetue com seu material dourado as adições abaixo. Gente, a prof sabe que vocês não têm um material dourado em casa, tá bom? Então, a gente vai combinar o seguinte. Essa lição de casa, vocês podem utilizar, fazer pelo algoritmo, tá bom? Se vocês ficarem com dúvidas, ficarem inseguros, chama um adulto responsável, pede ajuda para o pai, para a mãe, para quem está em casa com você, tá bom? Fala com eles assim, ah, eu estou com um pouco de dúvida, eu não entendi muito bem como fica essa questão da reserva, você pode me ajudar? E quando a gente voltar nessa aula, a sua professora vai tirar todas as suas dúvidas, tá bom? Então, a página 111 eu quero que vocês realizem em casa, tá bom? São algumas continhas. No primeiro, a gente tem o quadro de valor lugar desenhado na apostila, tá? Vocês só vão fazer a conta. Nas outras, não tem nada. Então, vocês que vão ter que montar. Se quiser desenhar o quadro de valor lugar para colocar os números, não ficar nervoso, ficar mais tranquilo, pode, tá bom? Então, é isso aí. Muita atenção, gente, bastante atenção. Não esqueçam da reserva, não esqueçam de somar ela. E na próxima aula a gente continua, tá bom? Um beijo e boa sorte!